Então, para a última série, com a presença da recordista nacional sénior e absoluta, Ana Catarina Monteiro. Série 6, nada na pista 0 do Sporting Alice Morgado. Na pista 1 da União de Coimbra, Ana Carolina Monteiro. Na pista 2 do Viana Natação, Daniela Ligeiro. Na pista 3 do Náutico Sevilha, Aroa Fidalgo. Na pista número 4 do Vila Condense, Ana Catarina Monteiro. Na pista 5 do Porto, Angélica André. Na pista 6 do Náutico da Marinha Grande, Giovana Vargas. Na pista 7 do Madrid Moscardo, Alba Luruena. Na pista número 8 dos Búzios de Cruz, Maria Madalena Bento. E na pista número 9 do Algés, Neuza Magalhães. Passagem 30-59, passagem forte da Ana Catarina Monteiro. Segundo lugar nesta passagem aos 50 metros para Giovana Vargas. A Catarina Monteiro também ainda à procura dos mínimos para Doha. Ela este ano já nadou em 2.10.18, creio, no troféu Sete Poli. 1.55, tempo de passagem aos primeiros 100 metros para Ana Catarina Monteiro. A segunda posição a passar Angélica André. A resposta que a Ana Catarina Monteiro dá aos 2.14.47 que a Inês Henriques marcou na série anterior. Não vai fazer melhor. Nada em 2.16.22. Vitória para Ana Catarina Monteiro do Vila Condense. Na segunda posição, Angélica André, 2.19.40. Terceiro lugar para Giovana Vargas do Náutico da Marinha Grande em 2.21.59.